Construct Productions. Hey. Salve, rapaziada, mais um vídeo pro canal aí, tá? Tá tendo casamento virtual aqui no servidor aqui que nós tá, rapaziada. O que nós vai fazer? Nós vai acabar com a festa desse servidor aqui, mano. Nós vai puxar aqui um stick bombs. Vamos puxar um stick bombs aqui, vamos nos infiltrar aqui. Tic, me bota de moder da live e eu dou R$1.000. Não tá abrindo? Pera aí que eu... que eu invado aqui, rapaziada. Tá tendo casamento virtual, rapaziada. Só não sei que parte, que eu cheguei muito tarde no casamento, rapaziada. Ah, acabou o casamento, pô. Mas vamos, ah, o carro da noiva, rapaziada, o carro da noiva. Nossa, aí consegui puxar o stick bombs. Ixi, explodi uma caminhonete, matei 3 caras aqui, rapaziada. Joguei um C4 e explodiu um... e explodiu um S10. Vamos puxar mais um C4 aqui. Vamos explodir mais um C4 aqui, rapaziada. Eita, pega! Ah, tô pegando fogo, vou morrer. Tô pegando fogo, bicho. Nossa senhora, rapaziada. A live tá caindo, tá doido, pô? Quase você morreu, hein? Tic, me bota de mo na live e eu dou R$500. Manda aqui então aí, manda aqui então. Ixi, a polícia aqui procurando, rapaziada. Quem tá jogando C4? Os caras tá tudo procurando quem tá jogando C4, rapaziada. Ó, tá cheio da DM aqui já, rapaziada. Não sabe nem de onde tá vindo o C4. Vamos puxar mais um C4 aqui. Vamos jogar mais um C4 aqui, mano. Nossa, os caras tá jogando C4, mano. Os caras tá jogando C4. Os caras tá jogando C4. Os caras tá tudo jogando C4 aí que tá comigo aqui, rapaziada. Ó, ó, ó. Ó, o médico. Oh, vai ser um C4, vamos vir aqui atrás do carro aqui jogar mais um C4, mano. Caraca, mano. Por que o C4? Aí, peguei. Joguei o C4, rapaziada. Joguei mais um C4. Joguei mais um C4. Vamos vir aqui atrás na moita aqui. Vamos jogar mais um C4 neles. Nossa, o cara fica dando teleporte do meu lado, pô. Depois que nós toma ban, não fica dando teleporte não, boca podre. Nossa, o C4 não quer vir pra minha mão, rapaziada. Eu vou ter que ir lá atrás da casa de novo e jogar, pô. Eu vou ter que vir atrás da casa aqui de novo e jogar outro C4. Pera aí. Ó, joguei mais um C4, rapaziada. Nossa, agora eu quero jogar C4 ali dos caras, mano. Fazendo antes, eu tô jogando C4 nos caras, mano.
Os caras nem sabem de onde tá vindo o C4, pô. Ai, caraca, os ADM devem estar como? Procurando quem tá jogando C4. Vamos jogar. Ó, os policial tá tudo a mil também. Tão tudo procurando, rapaziada. De onde que tá vindo tanto C4 assim, mano? Vamos jogar um daqui, ó. Não, se eu ligar o A-Hack, o PC vai travar, pô. O PC vai cair se eu ligar o A-Hack. E morreu. Só C4 da rapaziada, rapaziada. Se eu tivesse chegado no casamento, mano do céu, ia ser só uma, pô. Pera, rapaziada, tem que saber jogar C4, mano. Senão é ban à toa. É ban aleatório. Tem que jogar um pouquinho. Ah, sou o carro da noiva, não é possível. A limusine da noiva, rapaziada. Salve, relax, tamo junto. E aí, Supra, firmeza, mano? Passa a City lá pra mim no Discord. Eu não tô no Discord agora, mano. A rapaziada em peso tá pedindo a City também. Eu tô disfarçando aqui pros caras não pegarem eu que tô jogando C4 nos caras aqui, mano. Os ADM tá aí? Deve tá, né, mano? Deve tá. Ó, joguei mais um C4, rapaziada. Eita, pega. Policial. Sou policial, eu quero prestar uma queixa aqui, velho. Policial! Porra de policial, esse que fala e não responde. Que isso, gente, eu não tô ouvindo policial. Vocês. Policial, ó, você policial, escute tá ouvindo? Aqui. Tá ouvindo? Ai, caralho. Policial, ó, você não foge. Olha o policial. Nossa, saiu uma Ferrari vermelha agora, rapaziada. Alguém já fala um título pra mim colocar no vídeo, porque eu vou postar semana que vem agora. Alguém fala um título pra mim pôr no vídeo aí, pô. Vamos jogar mais C4 nesses caras aqui, mano. Ó, joguei mais um C4. Eita, caraca. Olha quanta gente morta, rapaziada. É a tropa do Monster, mano. Eu quero explodir essa Ferrari agora, pai. Tá trancado, vou jogar um C4 bem em cima dela. Ó, joguei mais um C4. Eita, pega. Pode correr, Steve. Tem que testar apoio aqui. Ô, oh, cadê a noiva? Que noiva? Sei lá. Não casaram? Não era você que tava carregando? Não, era eu que tava casando, não. Ah, sim. Que vem, rapaziada. Eu vou postar todos os vídeos que eu tenho aqui, tudo programado. Aí a partir dessa semana que vem, não sei se de quarta pra frente, de segunda pra frente, eu vou estar fazendo uma modificação aqui no canal, tá? Ah, não sei se vai ser semana que vem ou na outra semana, que eu vou estar mudando os tipos de vídeo aqui do canal, tá? Eu vi que a rapaziada tá curtindo anti-RP, tá curtindo trollagem, tá curtindo... Tô lá, rapaziada, nos servidores aí. Então eu acho que eu vou mudar o canal pra esse tipo de conteúdo, tá, rapaziada? A partir de semana que vem, eu só vou postar os vídeos. Esses vídeos que eu tô... Que eu tô postando aqui nessa semana aqui no YouTube. É os vídeos que eu já tinha gravado e tudo programado já pra toda semana, tá? Então eu vou esperar passar essa remessa de vídeo antigo. Que foi gravado esses dias aqui, 2, 3 dias atrás. Aí a partir de quarta-feira pra frente, eu vou fazer uma votação ali, escolhendo o servidor que vocês querem que eu entre pra trollar, pra fazer o anti-RP com o Monster.
E nós vai fazer os vídeos aí, trazendo pra vocês aí, conforme vocês vão querendo, tá, rapaziada? Porque quem manda no canal aqui é vocês, beleza? Então, forte abraço aí. Semana que vem nós vai modificar o canal, tá, rapaziada? Tamo junto.